chegar em todos os campeonatos, a força do grupo. Quem tá aqui hoje, né? Quem não vem jogando, não. Quem tá aqui hoje é o ABC. É o ABC. Entrem lá, confiantes, com o único propósito de manter a gente, de colocar a gente no G4. Dependendo de quem vai jogar, é o ABC que vai entrar na porra do campo, não esqueçam disso. Tá bom? Vamos fazer um grande trabalho hoje. Bom? Deixa eu passar aqui, ó. Olha, olha! Porra. Eita! Não conseguimos, agora é trabalhar pro jogo de quarta. Aí assim este foi o Valdemir. A gente fez um bom jogo, né? Primeiro e segundo tempo, achou chance para poder ganhar a partida, né? E agora o time vai mais focado, né? Vai mais equilibrado pro jogo na final. Agora. Aí, esse foi o Joilson. O goleiro acaba não sendo muito lembrado, mas nessa ocasião você acaba sendo o primeiro a receber o troféu craque do jogo nessa Copa do Nordeste. Fala aí também, né? A emoção de receber esse prêmio, mas... Feliz por isso, né? Eu acho que é uma gratificação do meu trabalho. Eu acho que não só meu, né, de todo o grupo. Né, de... Vamos aí, que você continue nessa boa sequência. O ABC enfrenta a equipe do Salgueiro. Seria bom vencer hoje, até vencer o jogo. Valeu. O sentimento aqui é de poder ter ganho. Bate? O sentimento é esse. Então, só justifica o quanto a gente tem um grupo forte, o quanto a gente tem um grupo que podemos contar com cada um de vocês. Bom? Vamos lá. Pai, nós seja do céu, santificado seja.